Eu andei com ela 3.827 quilômetros. Por causa, eu tenho ela há 2 meses só que eu trabalho com ela. Aqui tá o farol alto, farol baixo, setas, buzina. E uma coisa que eu acho muito interessante nela, como eu trabalho com entrega, é isso aqui. Ele aumenta o farol alto. Isso é bom para ultrapassagem com segurança, sabe? Ali tá o porta-giro, a ignição dela. Escuta um pouco do motor dela. Motorzinho tranquilinho, macinho, não faz muito barulho. É agradável, sabe? O motor dela. E essa é a moto.